o povo confiasse mais em si mesmo. Disseram também que o povo deve ser mais consciente, ter mais informações, mais acesso às informações. Sugeriram até que... Antes da palavra, o que a gente tem para ler à disposição da gente é o mundo. Milênios depois de ler o mundo é que os homens inventaram a linguagem e milênios depois, ou séculos depois, é que inventaram a escrita.